Coitado, o Dito se perdeu uma época no meio do mato e foi parar nesse lugar lá, pousou lá. Olha, se lá, seu camarada e escapar daquele espiral, até o espírito dele morre, você fala a carga. Ah, eu ia fazer. Vamos pra fazenda, pialada. Oh! Ali, ó, onde que é ali, gente, onde ele mora é. E ele mora sozinho, gente. Aí. Ah, os cachorros estão ali, significa que ele tá aí. Ele mora sozinho aí, ele tem... Não sei exatamente a idade dele.
E aí, pessoal, tudo bem com vocês, gente? Espero que todos estejam bem aí. Nós aqui no sítio estamos bem, graças a Deus. Hoje, pessoal, iniciando um vídeo aqui em um outro lugar. Iniciamos aqui mostrar um pouco da paisagem para os amigos. E também hoje estou indo até um vizinho aqui, pessoal, para comunicá-lo, informar, levar a ele uma nota de falecimento de um parente, né, e vizinho nosso. Vamos indo lá, gente. Eu vou deixar aqui a eguinha amarrada aqui, que eu já tô quase chegando aqui próximo da onde ele reside. É um senhor de idade, é tio do nosso vizinho aí que faleceu, infelizmente, gente. Um grande amigo aí, uma pessoa que já nos ajudou bastante no passado, no tempo que eu iniciei esse sítio aí. Eu sempre vinha do lado da cidade e eu posava na casa dele, lá na vila. Ele estava adoentado, né? Ai. Ele estava adoentado já fazia algum tempo. E hoje, pela manhã, ele veio a falecer. E aproveitando aqui, gente, aproveitando aqui a paisagem, gente, do lugar. Aproveitando aqui a beleza natural deste lugar aí, aproveitando para fazer um vídeo aí. Espero encontrar aí o nosso vizinho. Eu estou do outro lado do morro aqui, gente. Do outro lado do morro, o sítio fica para o lado esquerdo aí. Chegamos aqui mais uma porteira. Aí, ó, as porteirinhas. Vamos apiar aqui, abrir a porteira e ver se a gente encontra. Ali, acho que ele tá ali, a burrada tá aí. Vamos ver se a gente encontra ele aí. Tem que abrir essa porteirinha aqui, ó. E fechar ela de novo, do mesmo jeito que tava, ó. Ó como é que é o esquema aqui, ó. Vamos ver aqui. Já abriu uma lá atrás. E agora tem essa outra aqui. Eita, bem aqui apertado, pera aí. Pronto, abrimos, gente. Porteira, fechamos. Tá fechado aí, agora eu vou indo aí. Vou indo aqui a pé um pouco, puxando aqui o burro. Aqui, pessoal, a gente está para o outro lado do morro. O lado de lá do morro é o sítio. Olha os burrinhos dele correr. O lado de lá é o sítio, para o lado de cá é nossos vizinhos. Aqui em cima, o último que mora é o tio do nosso amigo que faleceu. Ali naquelas, para trás ali, tem duas casas, duas casinhas, que é do irmão desse nosso vizinho aí que faleceu. E a gente esteve passando lá na propriedade, onde era a propriedade dele. Então era de família, né, tudo aí. Ele é esse que faleceu, é o irmão do meu cunhado também, irmão do meu padrinho. Ali atrás mora meu padrinho. É os mexerica aqui, ó. O meu mexeriquinho. Aproveitar. Espero encontrar aqui o nosso vizinho, o seu Dito, porque já tá um pouco tarde, né? Normalmente ele acaba às vezes saindo. Tem bastante rastro dele aqui. Vai, vem, mas eu não olhei se o rastro dele tá aqui, foi o que veio, né, o último. Eu acho que ele deve estar para cima aí. Tá um pouquinho longe ainda da casa dele. Achei que já tava chegando. Já faz um bom tempo, muito tempo que eu não venho para esse lado de cá. A última vez que eu tive vindo foi até no meu padrinho ali atrás. Aqui é um lugar muito bonito, gente. Muito bacana aqui, ó, a natureza. Aqui tem energia, todas as casas aqui, mas não tem estrada. Esse aqui é um ribeirão, outro ribeirãozinho aqui, ó. Não é o mesmo que passa lá no sítio. Passa lá no sítio é um, e esse aqui é um pouco menor. Ribeirãozinho um pouco menor aí. Tem bastante abacate aqui, abacateiro, bastante. Eu vou montar, às vezes pode ter cachorro, vai chegar lá a pé, às vezes o cachorro pode atacar a gente.
Antes de chegar, eu dou uns brados para comunicar a minha chegada. Nossa campainha aqui é a goela. Mais uma porteirinha aqui, não, tá aberta. Vamos ver, acho que... Deixa eu ver aqui, ó. Ah, tem cachorro mesmo. Tem raça de cachorro aqui. Mas... não sei se... não sei se ele vai estar em casa ou não. Espero encontrar ele aí, né? Tem que avisar também lá embaixo o Totinha e o Miguel. Também pra eles descerem, né? É uma situação triste, gente, mas nosso amigo que faleceu, ele vinha sofrendo já há muito tempo, né, com hemodiálise, fazendo hemodiálise, muitos anos sofrendo aí com hemodiálise. Vamos montar no segredo e chegar montado. Um segredo. Eu tava vindo a pé, achei que eu tava logo chegando, né, mas tava um pouquinho longe ainda. Agora eu montei aqui, vamos... chegar a cavalo para não correr o risco de um cachorro morder a gente. Olha aqui o caminho aqui, ó, bonito. Eu deixei a égua amarrada lá para trás para facilitar, né? A gente volta, já pega ela lá e desce para baixo. A gente vai levar a égua lá para baixo novamente para fazenda, para pra... Estamos chegando aqui já, gente. Ah, tem fumaça, pelo menos tem fumaça lá, ele deve estar em casa. Ou saiu recentemente. Qualquer jeito tem que dar uns brados, olhar o rastro para onde foi, para conseguir encontrar ele, né? Para poder transmitir o... a notícia, com certeza ele vai descer para ir no velório. Ali, ó, onde que é ali, gente? Onde ele mora, aí. E ele mora sozinho, gente. Aí. Ah, os cachorros estão ali, significa que ele tá aí. E ele mora sozinho aí, ele tem... não sei exatamente a idade dele. Vamos perguntar para ele. É mais de 70 anos. Mora sozinho aqui. Vamos desligar o equipamento aqui pra gente não chegar gravando, né? Depois a gente, se ele autorizar, a gente grava aqui a... onde ele mora aí, beleza? Pessoal, chegamos aqui já no senhor Dito, nosso vizinho. E estamos aqui com ele, já conversei com ele um pouco aqui, já transmiti a notícia que eu vim transmitir. Tava aqui conversando. E agora vamos apresentar ele pra vocês ficarem conhecendo também com a gente, com nós aqui, ó. Nosso amigo e vizinho, seu Dito. Seu Dito Santo. Seu Dito, fazia muito tempo que eu não vim aqui. Tá certo, fazia hora mesmo. E fiquei feliz, é, apesar de estar trazendo uma notícia triste, né? Ruim, mas, e tal, né? Mas parte da vida, né? É. Mas fiquei contente de poder rever o nosso amigo aqui novamente. Ele tem a residência lá na vila também, né? A gente sempre está se encontrando, né, por lá. E tá aqui, ó. Seu Dito, quantos anos o senhor tem mesmo? Olha, falar a verdade, eu estou com 70 anos, completo, mas já em agosto completo 72. 72 anos? 13 de agosto. Quanto tempo faz que o senhor mora aqui nesse lugar, que é a casa? Nesse período aqui faz 72 anos que eu moro. Eu sou nascido e criado aqui. 72 anos, gente, ele mora aqui. E qual que é a sua companhia aqui no sítio, aqui na sua propriedade? A minha companhia aqui agora, no momento, dos dias para cá, está sendo Deus, porque os meus parentes, tudo com falta de saúde, estão lá para lá e eu estou enfrentando aqui, porque a gente tem que estar sempre atendendo cada gente, né? Verdade. E, inclusive, esses... nosso vizinho é um novo ainda, né? Uma pessoa, podemos dizer, novo, né? Que faleceu agora recentemente, faleceu com um problema de saúde. É irmão do... meu sobrinho. Sobrinho dele. Ele irmão do meu padrinho ali. O meu padrinho também tem problema de saúde. Ah, também tá com problema de saúde. Não ele veio mais pra não cá. Não veio. Ele já tem, tá pra uns 8 meses que não veio pra cá. Por causa da vaca. A vaca quebrou o braço dele e ele também tá com um problema meio tipo assim de...
que tá com medo de vir aqui encarar e dar infarto nele, porque tá com problema de dar, já deu, ameaçou duas vezes. Misericórdia. E derrubar até o prato da mão. Agora eu não, eu graças a Deus tô com meus 72 quase, mas tem tô. Tem fé em Deus e... Então, gente, é incrível que ele mora aqui, pessoal, totalmente, mas totalmente isolado mesmo. Mas, digamos assim, muitos pensam que a gente está isolado, ou a gente mesmo tem o costume de dizer que a gente mora isolado. Mas, na verdade, nós não moramos isolados, né? Teve um comentário, até, inclusive, que comentou que nós vivemos mais livre do que todos por aí, né? Na verdade, eu concordo. Né? Concordo. Não vivemos isolados, porque, né? A gente viver assim... Isolado é uma pessoa que está lá dependendo do outro, de uma ajuda do outro. Nós já temos nosso lugarzinho nosso aqui, cada um tem o lugarzinho dele, tudo faz um jeitinho de sobreviver e estamos, eu graças a Deus, sou aposentado. E agora não estou com grandes condições de fazer nada, porque gosto de trabalhar, sim, estou forte. Mas não consigo, estou sofrendo da minha visão. Eu estou com duas cataratas no olho, estou enxergando muito pouco. Ele estava contando aqui para mim que, inclusive, ele vive caindo aí, cambeteando. Verdade. Caindo, porque não enxerga direito. Por isso que o caminho dele aqui, gente, é super limpo. Viram ali que eu vim gravando, né? É bem limpinho o caminho para ele poder transitar com facilidade, né? E já conhece bem o terreno. E ele não fica só por aqui, não, em volta, vai ali. Ele sobe os morros, estava contando para a gente aqui. Que ele sobe os morros aí, cortar banana, pros, na verdade nem é para criação, né? Mas é para os animais silvestres mesmo. Vou derrubar para ele lá. É, tem muitos animais silvestres e tem um bananal muito grande. Para todo lado que tem pé de fruta, banana, verdade. E onde que você olha tem pé de fruta. Inclusive aqui, ó, tem um pé de laranja champanhe ali, que é umas laranjas bem grandes. Tem uma grande variedade de frutas aqui, né, Dito? Tem. Olha aí, aqui, falar a verdade abacate, pra você. Né? Eu tenho de todo o tipo de fruta aqui, olha. Eu tenho laranja de todas as espécies, olha. Essa é a champanha. Essa aqui é a perinha. Aquela outra lá é uma outra quase com tanto laranja ali, mas tá escondido por lá. Eu tenho todo tipo de fruta, olha. Eu tenho pêssego, eu tenho jaca, olha. A jaca aí tá dando jaca. Eu tenho... Abacate tem ali, você viu como é que tá naquela abacateira, tá se arrancando? Tá dobrada, a abacateira tá dobrada assim, gente, em cima do caminho. Tá chegando a cair, tá carregado que tá. Você viu os fracos dos cachos de maranhão que tem ali? Banana, né? Banana de tudo quanto é qualidade abacaxi aí. Abacaxi eu tenho 200 pés. 200 pés de abacaxi? Olha só, gente, que bacana. É uma pessoa que trabalha na terra, né? E vive bem. Ele diz, ele tava falando aqui. Ele vive muito bem, gente, porque apesar dele viver sozinho, mas ele tem saúde, apesar da vista dele não enxergar direito, né? Mas é o único problema que tem, né? Graças a Deus, a saúde é saúde, bem forte de saúde. E tá aí, gente, na lida, é incrível, é um exemplo de pessoa aí, né? Estou pretendendo chegar nos 100 e passar ainda. Opa, com certeza. A sua mãe, né? A mãe é... 104. É, sua mãe, a dona... Graciliana. A Lucida Graciliana. É, 104. Conhecia ela, conhecia de muito tempo, né? Que esse pessoal que todos. Você é o quê? Você hoje tem uns 30 de que ano? 30 e pouquinho. 30 e pouquinho. Vamos falar. A idade certa é 30 e pouquinho. É, que nem eu falo assim, meio. 35 a gente tem. Eu até confundi esses dias, achei que tava mais novo, mas eu tô com 35. Não, mas 35 é um jovem. Pra mim você é considerado uma criança. Tem a metade da idade minha, menos, né? Verdade. Ele, eu vou fazer 36, tem a metade. Ele e os parentes dele aqui, gente, quase todos eles, nos viram aí, acompanharam nossa trajetória desde criança, desde pequenininho, né? E até hoje aí, então estamos juntos aí, né, gente? E a gente, desde que nasceu também, foi acompanhando os mais velhos, né? Então é bacana, a gente tem sim, uma convivência com esse pessoal há muito tempo. E conhecemos uma a vida do outro por muito tempo já, né? Bastante tempo mesmo. Eu, pra falar a verdade pra você, a minha criação de idade foi a sua mãe, os mais velhos. Você já da geração mais nova. Você. Sim. Então... O senhor conheceu o meu avô tudo, né? É. Então, imagine só, gente. Meu avô, ele vivia nos matão aí pra frente, né? O teu avô, ele era um cara que nem eu, assim, de brau, papai, pra encarar a mata, né? Porque o cara que encarava lá,
com o lugar que ele parava, que aquela época, hoje aqui, nós estamos numa glória, porque andar tudo que você for para comprar, você tem de compra tem, tudo. Tem, tem. Apesar de ser época, caro, né? Mas tem, né? É. É. Antes não tinha. Naquela época não tinha. Porque a Barra do Turvo era meio precária naquela época. A Barra do Turvo naquela época, começando. Você ia lá, a Barra do Turvo é o segundo da Turvo hoje. É, né? Tava começando, Barra do Turvo. Tinha lá uma meia dúzia de loja lá, que a... Naquela época era tocada as coisas pela canoa, não era pela estrada. Depois que abriu a estrada. Imagina só. A pessoa que tem história para contar aí, gente. A pessoa que conhece muito da vida aí, já viveu bastante, né? E tem muita história para contar aí. É com esse tipo de pessoas que a gente tem prazer de conversar, porque tem muita experiência para passar, né? Da vida. Já viveu uma longa trajetória, já viu muita coisa na vida. E sempre tem experiências para passar para a gente que é mais novo, né? Viver muito mais ainda. Com certeza, vai viver sim. Só cuidar do olho, né? É, o olho, porque e... mais, olha, tô inteiro. É. Que a gente que fica na mata, você sempre comendo essas coisas meio puras, essas frutas, essas coisas que você sempre adquire. Sem agrotóxico, né? Sem agrotóxico, sem nada, você atura muito mais do que você ficar. Com certeza. Olha, eu não tenho nenhum risco de bobeira. De ficar lá na beira do mundo. Não toma pinguinha? Ah, muito mais de 20 anos. Muito parou mais de 20 anos. É, e aí sim. Posso tomar, se o cara disser, olha, se você não tomar um gole de fica um remédio, você vai morrer mesmo. Ah, eu tomo. Pra moda não morrer, né? Mas dizer por brincadeira, que nem esse dia eu tava ali com o Arizão, ali, estavam ali embaixo, isso com um litrão de velho barreira, que tinha uns cadinhos do mapa, então, hein? Ah, que parou de tomar? É que eu dito, eu acompanhei na época do dia, né? Gostava de tomar uma pinguinha. Tá, mas a pinga mesmo agora, não foi muito chegada, mas eu fui chegada na cerveja. Ah, um golinho tomava, né? É, um golinho, mas a cerveja era minha. É difícil quem vive no mato, gente, e não toma uma pinguinha. Não. Muito difícil. Aí ele hoje, parou, né? Parou. O meu vício é tomar um cafezinho e... É. Fumar o cachimbadinho, esse é o só o cachimbinho, o cachimbinho não larga, verdade. Não. O cachimbinho, ele é... É, mas só tem um porém. Tem se... com o cachimbo ali, vamos mostrar pro pessoal o cachimbo depois. se um dia chegar no médico, for no médico, o médico falar assim pra mim, ó, seu fulano, você fuma? Eu digo, fumo. Tá te prejudicando, então eu chego lá e já no pé do meu barraco lá no Rio Pardo, tcham, largo o cachimbo. Não quero morrer, não. Mas o cachimbo que você fuma, ele é de fumo caseiro, aqueles... É, esse fumo de pacote mesmo, só que o problema, esse sabiá que tem agora, só que o problema é que o cachimbo, ele não sai nicotina na tua boca, ele tem a proteção de coisa lá, ó. Ó, fabiolinha aí, ó. Fabiolinha, tem gente que masca o fumo, você não masca, não. Não masca, não. Tem gente que masca fumo, né? Não sei porquê, não sei se é simpatia ou não. Ah, rapaz, que lá é mais louco do que louco. É uma coisa amarga na boca. Agora o fumar, vou falar uma coisa. Você ainda bem que você não aprendeu um pouquinho. Não fumar, você tá trabalhando, você tá andando, assim. É, um gole de café com estômago. Primeira coisa, o vício de fumar é... Você pode ver quem fuma no cigarro, quem fuma no cachimbo. Ele... Agora, só que ele tem que... Vamos supor... Eu acho também, de, assim, ele não ajuda a espantar os borrachudos, os que... Não, eu já sofri muito nesse mato, que às vezes eu saía, dava umas andadas no mato aí para reparar algumas coisas por aí, como é que tava, e eu me perdia muito no mato, porque o mato tem um dia que você... Entra nele, ele tem problema que ele te engana, você é perde, você sai de um lado, você cai para outro. É. E eu pousava no mato. O Dito pousou perdido uma vez lá no Pirambeira, lá para onde a gente passava. A gente, cabeceira do Pimenta. Lá na cabeceira do nosso rio, a gente subia lá em cima, lá quando era pequeno, a gente, 15 anos, que na época a gente cortava palmito, né, inclusive. Já falei que meu pai cortava palmito, eu, quando era criança, ajudava a cortar palmito. E a gente subia buscar palmito lá naquelas cabeceiras de rio lá, porque não tinha quase palmito, não existia aqui embaixo. Subia lá em cima e descia com os palmitos. Era pagar pecado. Eu paguei pecado até hoje, que já tenho um crédito para com Deus. Mas lá, vou te falar uma coisa. O Dito se perdeu uma época no meio do mato e foi parar nesse lugar lá, pousou lá. Olha, lá, seu camarada, e escapar daquele espiral até o espírito dele morre. Você fala a carne... Eu cheguei no primeiro assim que eu escutei, que tava, já estava anoitecendo, peguei e enrosquei minha perna numa forcada, igual aquela goiabeira ali, e achei um lugarzinho e me acoquei lá, né?
Rapaz, o outro dia quando deu para enxergar que eu olhei, esse olhar tava, aquilo era cara, uma cachoeira de altura de 25 braços. É uma cachoeira em cima da outra. É, escapava de um ganhar na outra. É uma cachoeira em cima da outra. O cara escapava, olha, das alturas que era, até os pritos do cara morria. E nós passávamos lá com fardos de pau. Não, eu vi lá o cortar. Então, lá... Paguei algum pecado lá, hein, gente? Lá, o pecado que o cara tinha lá também. E outra vez, cara, vou te contar mais uma história. Fui buscar um milho aqui com o meu tio Vadinho, que tinha me arrumado, milho de planta. Lugar que eu passo sempre, sempre ia lá, às vezes levar um porco para ele, buscar um cachaço, fizer caminho forte, sempre fiz. Uhum. Aí peguei a abençoada do milho, joguei nas costas lá, um tal de milho para roxo e no lado, e veio que eu peguei um coisa certo entrou na minha frente. Não acertei mais, isso era meio-dia, eu anoiteci, virava para o lado da fazenda para lá, eu voltava, eu fui embebecendo, e daí que era um toró d'água, que era mês de janeiro. E eu embebecia e me deu uma febre. Porque eu ficava falando abobrinha, capeta! Eu nem tinha quando embebecia. É. Por causa de eu estar perdido, cara. No meio da chuva. No meio da chuva. Anoiteceu, me acostei no pé de uma árvore lá, ó. Só eu e Deus e o bicho, o ralo, foi em roda. Uma coisa, a onça, velho. O ralo. Isso que eu ia perguntar pra você. Nunca deu de cara com a onça? Não, nunca vi ela mais. Eu ralo, o ralo. A bicha... É, igual, no modo que eu estou molhado, que vier para mim é lucro, se me comer. Mas nós temos que entrar na lida primeiro. Tá, mas engasta, a pingada lá, mas nem estourava, agora que molhou tudo. Molhou tudo, aí munição já era. Mas olha só, esse senhor tem essa história aí. Eu já passei, com ele minha vida aqui, que olha. Mas, só que eu gosto. É, né? E vai pro mato até hoje, né? Sozinho mesmo, sem enxergar mesmo, não vai. A minha divisora pra ver, porque o pessoal aí... Uma das coisas que ele faz hoje muito também é cuidar aqui da questão da natureza, né, gente? Questão de palmitos, as coisas que o pessoal sabe, acompanha nossos vídeos aí, né? Que a extração do palmito era muito forte aqui na região, e eu sempre venho falando sobre isso, né? A extração do palmito era fora do comum. E isso é um crime muito grande, tanto com a questão da natureza mesmo, e Deus vai cobrar da pessoa também, porque é explorar demais. Na época, a gente vivia, quando era criança, nós vivíamos do palmito também, né, Dito? Não, não é verdade? Vivia, a gente sobreviveu do palmito, mas na época era a situação diferente, né? A gente não tinha calçado no pé, gente, Então, não tinha gente... uma roupa sequer para vestir. Não tinha, é verdade. Era uma roupa, quando o cara tinha bastante roupa, ele tinha duas no dia. Quando estava uma mais ou menos para eu sair com ele, calçado, a outra não todo remendado, coisa e tal. Então, antigamente era a situação diferente. Calçado, eu digo assim, era que o que você fez no passado, você não é porque você viveu daquilo no passado que você vai continuar. O que eu fiz lá no passado, eu estou mudando hoje, caso, tentando cuidar. É o também aqui, tá ó. Falando também, né? Você veja bem, o tipo que a gente se criou. É. Hoje, eu tô aqui... A gente aqui, era bicho do mato mesmo, é tipo mesmo, né? Preservando o lugar, zelando o meu lugarzinho, assim, preservando. Olha, que, você viu esses palmitos abençoados? Então, isso aí é planta minha, aquilo linda. É planta minha, não é coisa de nascido, não. E é uma coisa que a gente cuidando, a gente tem, até um exemplo. Quando eu vim pro sítio aqui, recentemente, o pessoal lembra, faz que, acho que 2 anos, não acho, que eu vim pro sítio. Cuidado do sítio, cuidado, que, como diz o Dito aí, cuidado que é da gente, né? Porque se a gente não estiver cuidando, o outro não vai cuidar, gente. Não vai acontecer isso. Quando eu vim, gente, eu não conseguia encontrar um palmito para mim cortar, para mim comer. Se eu quisesse comer um palmitinho, eu não conseguia encontrar dentro da minha própria propriedade, dentro do meu sítio, eu não conseguia encontrar. Hoje, graças a Deus, perto de casa lá, se eu quiser comer um palmitinho, eu vou ali. Claro que eu não corto nunca as que dá a semente, eu sempre corto aquelas que... Que dizem o macho, né? Mas ela tá piada, né? É. Ela não solta a semente. Então ela só vai crescer, nunca vai produzir. Então eu procuro cortar sempre aquelas e comer aquelas. Mas eu tô cuidando, igual o Dito fala aqui, ó. Não, e eu falo, né? Hoje, o meu sítio aqui, olha. O meu sítio aqui é um sítio, assim, riquíssimo de fruta, de palmito, de... O palmito cuidou, o meu sítio aqui, na verdade, é completo. A água aqui, gente, eu vou virar aqui, vou mostrar aqui um pouco mais. Mostra esse riozinho, aqui, ó. Vamos mostrar aqui, ó. Beleza pura, esse riozinho tá branquinho, sabe? Mas a gente passa por dentro, o outro você não viu ali, né? Eu conheço o outro ali de antigamente, né? Aqui, ó, pessoal. Ó, aqui ele mora,
de frente com a água aqui. Onde ele mora ali, ó, o rancho dele tá ali. E aqui tá o córrego. Passa na beira da casa dele. Então é muito bacana. E esse barulhinho, Dito? Dia e noite, né? Esse barulhinho que tira, faz você dormir melhor, rapaz. Esse barulhinho é a terapia, né, Dito? Essa, é a terapia. Essa zoadinha aí, você tá pra você começar a apanhar no ouvido, assim, vai te dando mais sono, hein? É verdade mesmo, porque parece um barulho de chuva, né? A maior tranquilidade desse rio, que ele é grande desse tamanho, tu tá vendo? E a cabeceira dele ali é perto, porque o meu barraco é na beira do rio e eu não tenho medo de enchente por causa do... É mesmo? A cabeceira dele, meu Deus. A cabeceira eu não conheço, não. Ah, debaixo da loma ali, rapaz. É ele mesmo? Já faz dessa mãe, debaixo da Olha só, da terra, gente. Rapaz. É, porque aqui, pessoal, ó, não dá pra ver aqui, ó, mas aqui bem próximo, é naquela montanha de pedra lá em cima, lá, que aparece daqui, tem uma montanha de pedra daquela bem alta. Próximo ali, um morro, um peralzeira que fala também, né? Até tem um rolado lá naquela pedreira, que rolou acho que uns 2-3 anos atrás. E é bem próximo aqui mesmo. E ele tá falando que esse córrego aqui, ó, nasce dessa montanha ali. E é a realidade, gente, que a gente conhece muitos lugares aqui nas regiões que sai muita água, brota da terra, muita água. Tipo um buraco com muita água. Sai tipo milhares de litros ali por hora, sei lá. E olha aí, ó, aqui tá a prova. Hoje não vai dar pra gente mostrar a cabeceira do rio aí, mas quem sabe um outro dia a gente mostra, né? Mais pra você, eu quero que você filme aquele negócio da água lá filtrada. Tem um outro rio ali chamado Água Sumida, que é de água dessa. Ele passa por baixo da terra, ele só aboia na terra quando da chuva e água que enche, daí ele... É verdade, tem um lugar aí que é chamado Água Sumida, é por conta disso. Por conta do rio que... É, a água ela some em cima, daí ela só desaba e nem sei onde ela sai. Ah, é? Não aparece onde ela sai. Mas já desaba esse aqui, então... Deságua nesse rio aqui. Sim. Ah, mas não sabe onde que ela... Não, a gente vê o sinal ali. E é grandinho o rio lá? O ribeirãozinho? O rio lá dá em cima, lá dá pra tocar o manjuro, quase. Nossa! É interessante, gente. É um lugar aqui cheio de histórias. Não, cheio de novidade. É um lugar que tem bacana. Muita novidade, porque a gente... Outras novidades que tem por aí, não vou nem falar, porque é uma novidade muito importante. É, não, pode falar, Dito. Pode falar, isso o pessoal não vai vir procurar aí, porque se é só pra quê? Não, você sabe por quê? Porque ali tem uma novidade que eu já contei pra você, a história da vaca que aparece. Sim, sim. Conta, então, conta, porque o pessoal não vai procurar isso aí. Lá você... Não tem perigo, não. Você enxerga dali daquela lombadinha, da onde o bicho primeiro, o bacaxizado do rapaz lá, o senhor do mato primeiro. Você enxerga lá uma vaca no meio do meu pasto ali. Ah, deixa eu caçar minha bota, eu vou lá dar uma olhada ali, eu vou enxergar a beirada do meu pasto. É? Eu tô com a cabeça, eu pegando lá, é mesmo? E aí, gente, ó, aqui é a casinha do seu Dito. Antigamente era assim, ó, era toda ela, era feita com ripas, ó, com essas ripas aqui. Essa aqui tem umas ripas que é de jissara bem velha, né, bem antiga. Ela tem uma madeira muito forte e é de paus, né, pau a pique que fala. Então era toda assim, ó. Faz o que, uns 5 anos, Dito, que você reformou a casinha aí? Não faz? Já tá pra 25. Não, que você trocou o tabuado tudo? Não, a tabuada que você faz uns 3 anos. 3 anos, né? Faz uns 3 anos. Posso mostrar aqui dentro, que Dito? O fogão. Pode, não, tá bagunçado demais. Não, esquenta a cabeça. Bagunça, aqui, gente, eu vou mostrar aí. Aqui é o fogão. Fogãozinho. Só não mostra o bicho aqui que tá bom. Não, tá tranquilo. Aqui, gente, ó. Fogãozinho do Dito. E é desse jeito, ó. Como que. Esse aqui é engraçado, porque isso aqui me lembra muito minha infância. Minha infância a gente. Esse é. Usava assim, ó, o fogo assim também. Ah, hoje a gente tem o fogãozinho lá, é trepadinho do chão, né? Mas esse aqui eu acho muito bacana, que esse é o raiz mesmo. Esse é o fogão raiz mesmo, ó. Você vem com a tora de lenha e coloca inteiro ali e vai queimando. É desse jeito, ó, que bacana. E quando sai pra fora aqui, gente, já tem essa vista, ó. Saiu pra fora do rancho, tem essa vista aqui da natureza, da água, né? Ribeirão. Muito show, muito espetacular mesmo. O problema aqui é que hoje eu tô entalado no meio do palmito. Eu saí dessa planta aqui, é palmito puro. É mesmo? Hoje eu tô entalado. E
esses caras iam dar, meu filho. Vamos pra fazenda, pialada. Ai, piazona velha. Eles são animados, eles são meus companheiros. Esses são meus companheiros, Mato. Esses são a sua companhia, né, Dito? Aqui, ó. São meus pia. Aqui é a companhia do Dito aí, gente. São três cachorros, duas fêmeas e um macho ali, ó. Cachorrão grande, são, bonito. São bichos. Olha aqui, pessoal, vamos mostrar um pouco mais da propriedade do seu Dito aqui, ó. Olha que lugar espetacular, então, né? Dá uma reparada aí, ó, onde é que começa os meus pastos aqui já, ó. Isso aqui já é uma perninha. Porque aqui era tudo pasto, isso aqui dominou de mato, mas era tudo pasto. Bacana. Tudo. Aqui, ó, gente. Olha que bacana aí, ó. Os palmitinhos, o ribeirão passa aqui, ó. Show. Conta, Dito, a história da vaca, o que que é a... Não, a vaca você enxerga ela lá na hoje, ela pode não estar lá, porque nós estamos muito perto. Mas ah, não, enxerga... mas no vídeo não vai aparecer também, você, será que aparece? Não, de lá enxergava, só que eu digo que é uma vaca, mas aparece um negócio branco, tipo, quer ser um lençol, quer ser um animal, quer ser um... Só que ele é... Aparece de várias formas. Aparece tipo, não, aparece uma formatura com uma vaca branca, mas assim, uhum. Da Tandelote. Só que ela fica bem parada, você vai lá depois, você não encontra. Não vê, não acha nada. Não tem nada. Eu já vi várias vezes, eu vi o Dorchelli, viu, o Dayo, viu, o Marco que é abusado, viu, que o Marco não acredita em nada. Fica... Daí todo dia ele foi lá, e daí ele veio e falou, hoje é um dia, hoje a vaca não paga lá. E é um formato do animal mesmo, um negócio branco. Eu não gosto, mas só que... Aqui pra cima aqui eu não conheço, Dito, aqui eu nunca fui. Aqui pra cima que eu tenho foi, rapaz. Aqui é só isso, quer ver? Eu só fui até hoje, só até na sua própria, até na sua casa ali mesmo, né? Aqui pra cima eu não conheço. Conhece, né? Não, não conheço. Meu irmão que conhece, que o... Ele andava mais aqui pra esse lado. Aqui é a parte das roças que se fazia tudo pra cima aqui, né? É, foi lá. Eu não... Aqui era meu curral aquela vez, Júlio. Meu curral tinha andado. Ah, é? Ainda tem os palanques aí. Aí, ó. Que era um curral, pra ver como é que era aqui, ó. Aqui existia um curral moído de gado. Hoje tá tomado conta pela natureza, né? Eu digo que parou de mexer com gado, né? Aí a natureza tomou conta. Mas você acha a célula? Você acha um tipo, né? Hã? Daqui você vai, a célula que vai, é tudo limpinho. É mesmo? Limpinho. Você sabe o que é que eu faço isso? É. Não estou enxergando bem. Não sabe que mata, tem de tudo. É verdade. Vai tirar uma rodela aí. Então... Penso, livre. Essa é uma das minhas maiores preocupações. Ali só tem uma bola de capoeira que cresceu no meio, mas é pasto, deu de baixa, vai lá, um moço lá, você vai, tá? Ah, bacana. Então é muito de nada. Lá é pasto tudo. Só? Aqui por baixo mesmo, só que... Que aí formou a capoeirinha. Ela também não é... Ela tá bonita o pasto, né? Só enxerga na testada, né? Não. Ô Dito, vai que parece um comprador aqui no canal aqui interessado na tua propriedade. Você vende? Ah, tá aqui. Aí, pessoal. Fala aqui pro pessoal o tamanho que é. Qual que é o tamanho da sua propriedade? 72 alqueires. 72 alqueires? Sim. E a questão de... Fala pro pessoal, olha aqui, ó, rico em água, gente. Só essa natureza aqui, ó, essas águas aqui, ó, isso aqui é uma riqueza muito grande, gente. Pro pessoal não ficar perguntando muito, aqui é direito de posse, como que é que não, funciona? Aqui é um direito de posse, na verdade, só que foi dividido pelo Estado,
É bem tudo demarcado. Bem marcado, foi marcado uma vez. Pelo estado, né? Pelo estado. Daí foi remarcado com novos falantes daqueles altos, tá? Dos cantos. Aham. Então o negócio aqui é, não tem rumo nenhum. Só não tem assim os documentos, que aqui ninguém, a parte de... Com certeza, tá no IPC. É, a parte de cá, se a pessoa for atrás, consegue fazer, a questão de... Não, porque a pessoa for atrás, consegue fazer a documentação, tudo certinho. O meu confrontante é esse que o tá falando aí, ó. É. E o outro... É, nós faz divisa com o dito aí. Lá no morro, aqui em cima, aqui, nós faz divisa com ele. Faz divisa com ele, com os parentes dele. Pro lado de lá tá nosso sítio, pro lado de cá tá o sítio dele. Como é que é o nome, Dodô? O que seu, a que greba aqui? Aqui, olha. Esse morro aqui vai no alto, só que aqui não é tudo cheio, sabe o que é? Uhum. É muito manchado samambaia. Uhum. Mas vai no alto e sim. Desse outro lado aqui assim vai ser. Bem formadinho, né? Aqui se quiser ter umas vaquinhas de leite aqui, qualquer melore mesmo, né? É que o pessoal aqui não tem muito costume de tirar leite nessas coisas, né? Aqui, mas... gente, onde você não tá enxergando, só ali pra cima, são dois alqueires de pastos formadinhos. Então você não tá enxergando. Só aqui que você não tá enxergando. Aqui não parece, gente, por causa da imagem. Expande muito. Tem aqui, ó, pastinha aqui. Tem lá em cima. Tá aparecendo tudo aqui, né? Na vista, mas na imagem não parece. E pra cima lá tem bastante pasto. E é desse jeito, né, Edito? Desse jeito que tá aqui. Olha a altura que tá. É, mas lá é pior, lá você não entra. Aqui você entra, aqui é de outro, aqui lá é brisanta, né? Aquela grandona. Daqui é do Rogério do Zé ali, sabe? Essa aqui é a Decumes. É, não é da Decumes. É a Decumes essa. Será? Uhum. É aquela menorzinha, né? Mas essa tem mais proteína que a brisanta, sabe? É, mas essa aqui... O gado gosta mais dessa aqui. O gado gosta, só que essa aqui, eu acho que ela... Aguenta menos. Ela aguenta menos. Aham. Ela de lá, cara... Aguenta mesmo. Não entra no meio. Não, é porque onde tem essa aqui, o gado bate mais nela. Por causa da proteína e dela. E essa aqui, ó, você não viu, mas aqui ela espalhada do outro lado aqui, ó. Essa é. Aqui é aham, ali, tá vendo ali, ó. Ela vai na lomba também. Então... Bom, pessoal, vamos finalizando aqui a nossa visita no nosso amigo. Aproveitando que ele tá pitando ali. Pode pitar, gente. Pode pitar, não tem problema, não. Aproveitando que ele tá pitando. Vamos aproveitar e finalizar aqui o vídeo também. E vamos estar descendo. Eu vou ter que passar no Totinha, no Miguel lá também, transmitir a notícia. Enquanto isso, o senhor Dito vai estar preparando. A tropa dele já veio, sabe que ele vai estar descendo. Vai descer com um hoje, só ou dois? Não, vou levar os dois. Leva os dois sempre. Sempre quando ele vai, leva os dois burrinhos. Um vem sempre carregado. É, traga uma ração para o cachorro e alguma coisinha com ele. É, tá certo. Aí quando ele vem para cá e fica aqui mais uns 20 dias, 30 dias. Agora não vai dar, porque daí vai estar mais perto dos bois, tá? Por causa do dia de eu receber. É. Mas sempre quando vem é... Não, a base minha sempre eu vou lá para receber, daí fico lá os dois dias, aí lá, se chover, aí fica lá. Também tem o barraco da gente lá, a gente fica no que é da gente, mas... Só que o meu paradeiro mesmo é aqui. É aqui que é o... Aqui é o berço. Cantinho do... Nascido e criado. E aqui para encontrar o seu Dito aqui não é muito fácil não, gente. Não é qualquer um para chegar aqui não. Deu sorte hoje, porque eu já tinha andado na casa do bichinho lá. Não, e a entrada aqui do sítio, da fazenda, do sítio deles, é meio escondidinho, gente. Tem, é pior que é mesmo. É, o pai, para achar que não é qualquer um que acha, só se conhecer o lugar. Até eu me perdi um pouquinho, entrei pelo meio das bananeiras lá. O cara que vieram aqui esses dias, veio, acho que um florestal... E um cara de Copel. Copel. Eu tava sondando a estrada, ali que tinha espatado, ele tava morrendo, aí só fiquei dois costas para os dois ali. O cara falou, falei, o que eles estão fazendo? Ele falou, não, estamos andando, estamos da Copel. Eu disse, vamos lá em casa. Aí ele disse, fiz um café para ele, e o cara tava com um dronezinho. Aí eu falei, esse cara, só tinha um drone, ele falou, é. Aí pegou, fez funcionar ali, aquele troço, rapaz. O troço subiu em cima lá e ficou me filmando. Ele falou, tá te filmando, você vai passar na televisão. Aí eu peguei mais um, tenho certeza que não é essa. Mas agora você vai estar passando na TV também, Dito. Lá pro Brasil, pro mundo inteiro, vai estar vendo. Mas assim, eu vai ficar famoso lá na. Vou ficar. É, já. Ficar mais reconhecido. É,
Já, você já viu você na TV alguma vez já ou não? Já não. Nunca viu? Agora você pode poder ver lá, quando você chegar lá, pede para os seus parentes colocar lá. Vai assistir você. Na Brasil? Não, vou passar lá. Os teus parentes seguem lá o canal lá. Aí, mas já acha o canal aí. O teu sobrinho lá, o filho do Marquinho lá, ele acompanha bastante lá. Como é que é o... Alejandro? Olha aí, seu Alejandro. Sobrinho do... É sobrinho neto, né? Sobrinho neto do seu tio. Ele fala que assiste todos os vídeos. Esse, com certeza, ele vai estar assistindo, porque é do tio dele, né? Sempre imagina. Aqui, né? Sempre vem aqui. Tem, mas agora faz lá e não vem por causa do estudo e a... Fica... A gente quer a querida por causa da tranquilidade aqui, mas daí por causa dela tá trabalhando e daí agora não veio por causa da falta de saúde. Ela já quer chegar num lugar desse aqui e se arruinar, que não tem. Não, mas aqui tem que ter saúde, né? Aqui pra pessoa estar num lugar assim tem que ter saúde. O pessoal fala muito pra gente ir lá, lá no sítio, ficar sozinho, coisa e tal. O pessoal comenta muito, né? Uma banana. Aceita uma banana. O pessoal comenta muito sobre isso, mas olha aqui, gente. Seu Dito nasceu e está vivendo a vida toda dele aqui no meio do mato, aqui no sítio. Então, realmente, aqui no mato a situação de vida é diferente, é mais gostoso, é melhor, a gente vive melhor aqui, né? Olha aqui o burrinho dele que chegou aqui já. Olha aqui o tamanho das bananas, gente. Essa aqui? Essa é a Targa Paulista, essa aí é banana de comer com farinha, rapaz. Ah, é? Olha o tamanho das bananas. Ai, rapaz do céu. Nem sei. E essa é gostosa, é com farinha. Essa aqui eu não conhecia não, hein? Eu fritei umas lá que é daquela cinza. Muito boa aquela banana. Boa, aquela é boa, né? Pra comer frito. Eu tô com caixa ali nessa barraca do Orcher dessa maçãzinha miúda, daquela nojenta que eu não afago. Essa pra comer frito também não é boa, não? Eu nunca tentei mais, essa aí é muito boa. Como é que eu faria com as farinhas, com a farinha do manjorbo, né? Olha só, gente, muito boa. Muito boa a bananinha, hein? Aqui tem qualidade de banana, tudo quanto é tipo aí, né? Igual eu peguei tal. Banana de tudo legal. Ó, o burrinho tá aqui é banana também, ó. Esse é o veículo do aqui seu é Dito, ó. É o meu carro. Carro 4x4, né, Dito? É. Isso aí vai em qualquer lugar. Hein? Esse carrinho tá novo, esse carrinho tá com passando dos 40. Verdade. Mais velho que eu. Mais velho que ele já ferrou 40. Mais velho que eu, gente. E o pessoal ainda fala que os animais do sítio são maltratados, são judiados. Se eu não cuidasse desse bichinho, tá aí, ó, que eu cuido, a prova. Eu já tinha ido, olha. O milho ele come ao ar tempo, faz aqui de Miratuba. E o meu pastinho ali, você viu que é bem formado. Diz que tem uma facilidade e não judiu. Aí tá a prova, gente, que os animais no sítio, eles vivem muitos anos. E é a verdade, ó, a cara do bicho ali, ó, branca. Ah, repara, branca ele tem marca pro corpo de machucado, que nem esses outros aí, você pega, você olha, é branco puro, a costela, o lombo, repara, por exemplo. Aqui é o bicho cuidado. Ele tá magro um pouco, pessoal, mas é de velho, né? É daí, filho, que ele engorda, de velho, daí não engorda mais. Bem tratado. Depois que eles estão velhinhos assim, eles não engordam, não fica rolicinho igual burro novo. Não tem como. Mas quase 40 anos? 40 anos, um burro. Então é muito tempo. Então assim... Se a gente dá um litro, né, o carro vai pro chão. O carro dá um litinho com ele ainda vai pro chão. E é ligeiro o bicho, então. Então é isso aí, pessoal. Olha aí, vamos finalizando o vídeo por aqui de hoje. Já falamos bastante. Seu Dito, quer deixar uma mensagem aí pro pessoal? Um alô pro pessoal aí? Vou comer mais uma banana aí. Lógico. Foi um prazer estar aqui, Dito, com você. Olha, eu também fiquei feliz de você vir aqui, fazia hora que você não vinha e falava vinha, pertinho, né? Ali, e passava pra lá e pra cá, e hoje deu certo. Um pouco fora de mão, Dito. A oportunidade, né? Não era muito boa, porque você veio hoje por causa da notícia, mas verdade. É um negócio que a gente tem que sempre estar preparado, tem que estar vivendo esse mundo. A gente tem que estar preparado para tudo. A única coisa que a gente tem a certeza, né? É da morte. Esse troço aí é um troço que ninguém escapa. É verdade. Então, mas vamos combinar um outro dia, pessoal. Eu venho aqui para fazer uma visita especialmente para o seu Dito.
venho aqui almoçar, vamos dar uma andada aí nos matos aí, que aqui o nosso passeio, quando a gente vai na casa um do outro, é esse, a gente vai andar nos matos, andar pra conhecer, ver a natureza, curtir a natureza, ver o que tem a bondade, assim, a boniteza, porque o mato, pra quem gosta, né? do mato, ele vê muita boniteza, porque a natureza influi a gente de uma maneira que a gente... Verdade. Contato, né? A energia que a natureza transmite pra gente é muito boa. Depois, muito boa. Imagina o que é a vida da gente, olha. Eu, com 72 quase completo, a natureza que eu tenho de talento, olha. Eu pego, se for preciso, da turma, são 5 horas de viagem de a pé. Eu vou de a pé e volto. Se for preciso fazer isso, eu faço. E eu subo um morro, fumando no meu cachimbinho, vou... Na cabeceira, fôlego tem, né? Graças a Deus eu não tenho problema nenhum de fôlego. Eu como coisa natural, como coisa do mato que a gente produz. E não tem esse vício de bobeira, tanto a não ser fumar. Verdade. É uma coisa já meio comum, que já faz parte da vida da pessoa. É uma coisa, né? Pra mim, que eu fumar... Não influencia em nada, né? Você sabe qual é a parte de eu fumar? É por causa que eu... Muitas vezes quando eu parei de fumar, eu andava sem um bico no bolso. Muitas vezes eu pegava anoitecendo num lugar, não tinha como fazer fogo. Daí é ruim. Pelo menos tá com fogo 24 horas por dia. Aí eu não esqueço, né? Mas aí você tá bato. Aí eu já não tenho o costume. Não, mas não faz obrigação. Falta pra andar com isqueiro. Você tem andar com a mochilinha, você anda, você deve ter um bico direto ali, porque você não sabe, né? A vida da gente, que nem você anda aqui, ó. Vamos supor. Você tá vindo lá pra cá, deu uma cabeceira de aqui pra cima, você tá correndo um risco sem encontrar um enchendo na estrada e tem que dormir no pé do ar. É verdade, esses tempos quase eu posei no caminho. Não aconteceu comigo isso, então. Se posar lá no Miguel lá, por causa da enchente. E esse ribeirãozinho aqui, tudo enche bastante, gente. Enche muito. Só que não aguenta horas, rápido, mas é rápido que ele abaixa mais. Aqui teve uma vez que pegou água aqui já, né? Passou já por dentro aí. Já pegou na porta ali, velho. Seu dia de manhã se levantou de manhã, tava só a marca da... esquerda no pé da porta, viu? Tive um plano de gás. Dessa vez eu já escapei. Não foi dessa vez que eu fui embora, né? No dilúvio. Mas foi uma vez só. Foi só uma vez, né? Teve uma vez que deu um enxantão muito forte. Aquela vez que acabou com tudo aí, rasgou, foi na mesma vez que caiu lá em cima o morro lá, né? Foi, justamente. Mas a fumada, todo mundo tá preocupação muito por causa do meu barraco na beira do rio. O meu barraco, eu sei que a cabeceira é pertinha. É. Seu Dito, mas assim, então, a gente vai... Se a gente ficar falando aqui, a gente vai continuar falando e a gente não desce. Eu tenho que descer, o seu Dito tem que se arrumar também, né? E a gente vai finalizando por aqui, pessoal. Mais uma vez, obrigado, Dito. Pessoal, obrigado por assistir aí. Deus abençoe a vida. Meio dia e 35 já, gente. Tá bem tardinho. Vou chegar à noite. Muito obrigado. Deus abençoe a vida de cada um dos amigos. Dito, valeu. Mais uma vez aqui, obrigado, Dito. Pessoal, deixa aí uma mensagem aí, ó. O que vocês queiram saber mais da vida do Dito aí. E se vocês quiserem mais um vídeo aqui mais completo com o senhor Dito, aí a gente volta aqui uma outra hora para fazer um vídeo exclusivo. Vai mostrar mais isso. Coisa bonita. Aí ele vai contar a causa, gente. Aí ele vai contar a causa. Pega uma piada aí. Que o homem gosta de conversar, gente. E é gostoso de conversar com quem gosta de conversar, é bom demais. Tinha umas histórias aí que acabou não contando. Tem muita história aí pra contar, gente. Então é bacana. Gente, obrigado a todos mesmo, de coração. Cada um dos amigos aí que estão sempre com a gente, que estão compartilhando nossos vídeos. Manda nossos vídeos aí pra frente. Compartilha bastante. E não se esquece, se não é inscrito, se inscreve no canal aí, que a gente traz mais vídeos aí como esse pra vocês. Beleza? Valeu, gente. Abraço. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu.